Vamos agora com notícias internacionais. O fundador do site Wikileaks, Julian Assange, deixou a prisão no Reino Unido depois de firmar um acordo judicial para evitar a extradição para os Estados Unidos. Assange embarcou no aeroporto de Londres depois de passar os últimos 5 anos numa prisão de segurança máxima. Ele já tinha ficado quase 7 anos vivendo sob asilo na Embaixada do Equador, na capital britânica. De acordo com documentos obtidos pela CNN, o acordo prevê que Assange assuma ser culpado das acusações de violar a lei de espionagem dos Estados Unidos. Em troca, o tempo que o ativista já passou preso em Londres será considerado a pena total para os crimes, garantindo a liberdade. Esse acordo ainda tem que receber o aval de um juiz, o que deve acontecer numa audiência amanhã, num território americano perto da Austrália, que é o país natal de Assange.